Resumo da novela Nazaré, segunda temporada, capítulo 7. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Nazaré, segunda temporada, episódio 7. Nazaré descobre provas de que Natália é mãe de Duarte. Nazaré e Bernardo vêm com caixas velhas do sótão. Nazaré vasculha tudo. Bernardo não entende, porque Nazaré precisa de mais provas, se já vai fazer os testes de DNA com o cabelo de Duarte. Nazaré tira um pequeno porta-moedas de uma das caixas, e abre o Rui, diz que falou com um amigo médico, e que mal tenha o resultado dos testes avisa. Natália acha que não faz sentido Rui mudar de cidade, e de vida por este motivo. Mas Rui diz que faz todo sentido. Trata-se de um irmão que a mãe escondeu, e que ele quer conhecer. Natália acha que há mais motivos do que esse, que percebeu a maneira como ele olha para Nazaré e pede-lhe que não se esqueça que ela é a mulher do seu irmão. Rui desmente. Nazaré liga pedir para irem lá à casa. Duarte entra em casa e fica irritado ao ver Rui e Natália na sala. Nazaré tira do porta-moedas um fio com um pendente com metade de um coração e mostra-o é igual ao de Natália, que se sobressalta. Duarte não entende do que se trata, e Nazaré explica-lhe que era dele quando era pequeno e Natália tira o seu fio do pescoço e mostra a outra metade a Duarte. Nazaré pega nas duas metades do coração e junta-as e diz que já não há dúvidas que Natália seja sua mãe. Duarte fica em choque. Olivia preparou uma surpresa para Bernardo, mas quando vê que Alice está com Bernardo, disfarça. Alice pergunta a Bernardo se sabe por que é que não a deixam ver o avô, e ele diz-lhe que o que o avô tem é muito grave. Mas Olivia pede a Bernardo para não contar mais nada. Alice percebe a surpresa de Olivia e diz a Bernardo que ele é muito esperto para umas coisas, mas muito totó para outras. Duarte continua muito irritado, diz a Nazaré que um fio não prova nada. Natália conta que quando Duarte era pequeno ela lhe pôs ao pescoço o fio de forma a que nunca fossem separados. Duarte diz que se a tentativa foi emocionar que lhe correu mal. Não quer que eles estejam ali. Rui não entende, diz que mal soube que podia ter um irmão veio a correr conhecê-lo, já o Duarte diz que está farto que o tentem roubar. Duarte está furioso com Nazaré. Não tenho direito de andar a mexer nas coisas do pai sem a sua autorização, pensava que ela era mais inteligente, mas pelos vistos a cabeça de uma pescadora não dá para mais. Nazaré diz que não vai responder a essa provocação, porque sabe que ele está traumatizado. Duarte diz que sem provas não acredita em nada. Nazaré acaba por dizer que Duarte vai ter essas provas e diz-lhe que pediu testes DNA. Duarte fica furioso. Ana choca com Gil e entra em pânico. Gil foge. Rui reconhece-o, achava que ele trabalhava no bar. Pela descrição Ana percebe que é Gil. Nuno tenta acalmar Ana. Gil dorme debaixo de uma das bancas do mercado, quando ouve o barulho do portão abrir acorda sobressaltado. Glória quase que o apanha. Cris espera a irmã para o treino, está preocupado com ela, e pergunta-lhe se quer que ele vá falar com o rapaz que esteve na véspera no hotel. Ela diz que não, e fala prometer que não vai fazer isso, já chega o que os pais fizeram. Cris diz-lhe que não se pode culpar pelo que os pais fizeram. Nazaré toma o pequeno almoço, quando Duarte entra na cozinha, diz-lhe que esperava um pedido de desculpas. Ele diz que não vai ter esse pedido de desculpas. Nazaré diz que só o perdoa, porque sabe que ele estava zangado. Duarte procura o cinto na gaveta errada e Nazaré ajuda-o, diz que médico lhe pediu para descansar que era melhor não ir trabalhar, mas Duarte diz que a empresa não funciona sozinha. Nazaré percebe que ele não está bem. Glória reconhece Júlia. Joaquim pergunta se aquela é que é a mulher do desaparecido. Aborda por sentir remorsos e pergunta-lhe se quer ir beber um café ao quiosque. Dolores diz a Glória que aceitou o convite para ser presidente. Glória está furiosa, mas disfarça. Pede a Ismael para ficar a tomar conta da banca, que tem um problema para resolver. Tony fala sobre o filho com Vânia quando Glória entra e conta que Dolores aceitou a presidência. Quer abrir guerra com ela e a partir desse momento, não compram mais produtos na banca de Dolores. Cris e Ana veem o vídeo que ele fez de Ana surfar. Ana vê Gil e vai tirar satisfações de ter ido ao hotel. Ele diz que não era ele.
Cris ameaça-o e diz que só lhe diz uma vez, para ficar longe da irmã. Olivia desabafa com Erica, diz que nunca teve nada com Bernardo, e já não sabe o que fazer mais. Erica diz que para ajudar vai falar com ele, e tentar perceber o que é que Bernardo sente por ela. Amélia fica surpreendida ao saber que os pais de Ana estão presos por terem morto o violador da filha. Amélia diz a Nuno que está preocupada com Ana, acha que ela é frágil e precisa de ajuda. Nuno diz para ela não se meter, que Ana não é um dos casos que ela defende e que também não é a Joana. Tony encontra Duarte no mercado. Pergunta-lhe se ele veio falar com Joaquim, mas Duarte não sabe bem o que foi ali fazer, está confuso. Bernardo pede ajuda à irmã, diz que não consegue ter relações sexuais com Olivia, porque fica nervoso. Erica diz que ele tem de usar a imaginação, que o pode ajudar, conhece algumas lojas, Bernardo fica sem perceber que lojas são aquelas. Thank you.